Obrigado a todos vocês pela presença. A gente, é um prazer realmente ter vocês aqui com a gente, porque puta, a gente sempre gosta de a gente só precisa conhecer todos vocês, a gente não conhece, então a gente vai conhecer todos vocês. É um prazer realmente estar com vocês aqui, tá? Obrigado. Vamos conhecer todo mundo, tudo bem? Tudo. Seu nome? Karina. Karina, obrigado pela presença, tá? Tá gostando do show? Tô gostando. Você tá meio incomodada? Obrigado, viu? De nada. Você já tinha sido hipnotizado ou não? Não. Não? Não. Tá bom. Você veio com quem? Com seu marido, né? Com meu marido. Qual que é o nome dele? Rogério. Você é casada faz tempo? Bastante. É, então tá. Obrigado, viu? Nada. Tá incomodado? Porque tá tudo bem? Tá tudo bem. É, você é bem simpática, viu? O que é? CC? Vê se é CC. Um CC? É CC? É, não tá bom. Tá, desculpa. É a mistura, tá. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? É Garnier? Ou é vela? Não, é luzes. Ah, luzes? Ah, tá bom, então. Tá bom, obrigado. A gente já conversa, tá bom? Tá bom. Tá bom? Obrigado. Você é bem simpática, viu? Obrigada. Tá bom. Tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Glaucia. Você veio com quem, Glaucia? Vim com meus filhos, minha nora. Cadê? Os pais da minha nora estão ali. Ah, que legal. Bem-vinda, tá? Obrigada. Tudo bem? Seu nome? Isabela. Você veio com quem? Com os meus pais e com a com a galera. É minha sogra. Puta merda. Você conhece esses dias da semana? Conheço. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Tá faltando um, não tá? Tá faltando um. Depois da quinta é o quê? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Não. Tá rindo da sua sogra. Ela tá certa ou errada? O que você tá falando? Depois da quinta... Não, fala para ela quais são os dias da semana. Ela está errando. Segunda, terça, quarta, quinta... Segunda, terça, quarta, quinta... Sábado, domingo. Seis dias. Segunda, terça, quarta, quinta... falando. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Segunda, terça, quarta, quinta. Ontem foi que dia? Ontem. Hoje é sábado. Ontem foi que dia? Quinta. Não, que quinta não. Ontem foi que dia? Foi. Quinta-feira. Tá tudo errado, não tá? Não tá tudo errado? Tá tudo errado, não tá? Tudo... O pessoal tá com. Tá tudo bem, querido? Seu nome? Newton. Como? Newton. Newton, né? Primeira vez no show? Sim. Tá gostando? Você veio com quem, Newton? Meus amigos de Brasília. Ah, os amigos de Brasília. Brasília. Prazer, viu? Prazer. Tá gostando? É bom, né? Um show diferente, né? Sim. Cheiro do quê? Cheiro do quê? Fritura. Cheiro. Cheiro do quê? Fritura. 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 Você vai ver. Você me ferrou. É piada interna isso aí, viu? Você tá com gordura no fígado aí. Mas é bom, né? Sei. Só soltar aqui mesmo pra continuar o show. Obrigado, viu? Tá, a gente conversa. Vai. Seu nome? Vinícius. Vinícius, né? Você veio com quem, Vinícius? Com a minha mãe, com a minha família. Ixi. Quem que é? Quem que é? Com a minha família, minha irmã. Sua família? É. Ah, legal. Você conhece hipnose ou não? Já tinha ouvido falar? Já. O que, que é hipnose? Hipnose é o carro que bate. Puta que pariu, tá estranho. Ele entende. Amortecedor.
Depois a gente conversa aí. Valeu, valeu, vó. Não, você... Vai ter a volta lá do Sunny, vai. Tudo bem, qual é o seu nome? Ariane. Opa, desculpa. Ariane. Ariane. Ariane veio com quem, Ariane? Vim com a minha madrinha. Cai quem minha que é a madrinha? Ah, veio aqui, tá certo. Sua madrinha? Legal. Deixa eu perguntar, Ariane, quantos dedos você tem em cada mão? Cinco. Não, em quantos? Cinco. Cinco na outra, cinco e dez. Levanta assim pra gente. Tá? Vou passar pra você contar em voz alta pra mim, pode ser? Vai lá? Tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É. Certo, né? Seu nome, madrinha Daniela. Dela? Daniela, madrinha dela. Ah, tá. Tá certo, né? Tá certo. Tá. Né? Que nem a Branca de Neve, sabe a Branca de Neve? Que tem os anõezinhos? Era a Branca de Neve e os... Dos sete anões. Não. Fala pra sua madrinha, qual que é o correto? Bete. Bete anões. Branca de Neve e os... Bete anões. Bete? Entendeu, né? Bete. Bete. Que é o James Bond, você conhece? 007. Não. 007. Fala pra ela. Um... Bete. Ah, Bete. 007. Bete. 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 Tá certo, né? Tá? Tá. Acho que tá. Tá. É, acho que tá. Tá. Depois tá o 6 era o quê? Que era mesmo? Depois o 6. Era o... Depois o 6 é o quê? Era o 7. Ah. Era o Bete. Ixi, agora Bete. Pegou o Bete com a outra também. É, estranho confundiu aqui. Tudo. Puta que pariu, tá tudo confuso aqui. Não é possível, velho. Vai! Olhos abertos. É Blue Fit aqui. Oi. Oi. Tudo bem? Seu nome mesmo? É Ricardo. Ricardo. Atrapalhou bem o show, né? Cansado. O que, que é canso? Cansado. Falaram que ia relaxar, né? Hipnose, né? É uma merda, né? Ficou cansado. Olha, o show de hipnose, né? De dança, irmão. Você tremendo atrapalhou. Por dentro, cara. Que é? Tremendo. Não, não pode dançar, viu? Não, é... Você atrapalhou o show, bem. Eu achei que era pra dançar. Não, não era. É, atrapalhou. Desculpa. Tá bom, senta aí. Que é normal, né? Não sei se é normal, se é a esposa aqui que conhece mais. Ele gosta de dançar, é normal assim mesmo? Não, assim não, né? Mas do nada, né? Porque a gente solta a música pra vocês se divertirem, não pra pessoa dançar. Só que você só, às vezes quer dançar, só que atrapalha o show. O não pode dançar, o show é de hipnose. Quando o show é de hipnose, não é de dança. Quando a pessoa dança no show de hipnose, ele atrapalha muito o show. Só que não é possível. Não entendi. Não entendeu? Aconteceu. Você começou a dançar de novo. Não, é... Eu achei que era pra dançar. É porque tocou música, eu falei, é pra dançar. Tem que falar pro DJ lá parar de tocar essa porra dessa música, que você tá atrapalhando. Para essa porra dessa música. Não, você vai ficar de castigo, não dá mais pra você continuar no show. Vai lá. Vai lá, Sani. Leva lá, Sani. Complicado, viu? Não dá pra você continuar no show. Seu nome, irmão? Largatixa. Ele assistiu... Não é possível. É. Ele assistiu o show antigo. Largatixa? Sobrenome? Tixa. Puta... Quem veio com ele aqui? Ele assistiu outro show. Você veio com quem? Você veio com quem, Largatixa? Meu namorado, mas meu irmão falou que era primo. Porque...
Quem que é que veio com o lagartixa? É meu namorado, mas ele falou que era primo. Mandou falar que era primo. Entendi. Que era primo? É. Ah, entendi, beleza. Não, deixa. Beleza, daqui a pouco a gente conversa aí. Não vamos dá lá. Pra... É, é... é como, meio com, sei lá... Eu não... Gatixa? Aqui foi embora. Viu o vídeo. Seu nome? Kátia. Quem foi? Quem foi o lagartixa? Me foi beliscou. É. Beliscou, Lala? Tá doida. Que foi? Não sei. Quem que foi? Acho que foi ela. Você que beliscou ela? Eu não fiz nada. Tá bom, então. Não? Tá. Aqui, ó. Tudo bem? Seu nome? Tayane. Tayane? Pode ser alguma coisa. Você viu com quem? Com meu esposo. Cadê o esposo? Oh, tá lá, ali. Tá aí, no meio. Tá. Bem-vinda, tá? Ô, lagartixa, você é conhecido nas redes sociais? Sim. Qual que é o seu arroba? Arroba Tixinha. Tá que pariu, arroba Tixinha. Quem que veio com o Tixa aqui? Cadê? Deixa eu ver. Cadê o pessoal do Tixa? Não, tá aqui, ó. Pô. Ah, tá aqui? Tá estranho. Era para ser lagartixa? Tá meio estranho isso aí, né? Por quê? Você já tinha vindo no show nosso? Só em Brasília. Só em Brasília? Ah, tá. Mas não era lagartixa também, sei lá. Então não belisca. Não belisca as pessoas do lado, tá é, bom? Não pode. Mas é. Eu não belisquei ninguém. É complicado. Você me beliscou, sim. Lagartixa, vai que lá o lagartixa é safado, entendeu? Tem milhões de seguidores, ó. Vai, Sani, já veio. Troca com ela aqui. Troca, melhor trocar, Sani. Troca. Traque e saca. É. Confusão, troca, é. Troca lá, você vem pra cá. É. O Jorge. Vai pra cá, Jorge. Vai pra lá, você aqui, pra lá. Jorge. Isso aí. Isso. Troca lá. Ah, não é possível, velho. Três, dois, um, olhos abertos. Galera da que vacina. Que é? Não entendi. Meu Deus. Entendeu? Olhos abertos. Ok. Ricardo, né? Você é puta, eu gostei de você, mas você atrapalhou de novo o show. Você tava de castigo, irmão. Puta que pariu. Nada. Senta aí e não belisca ninguém. Vai para lá aqui, ó, lagartixa. Vai para cá. Senta aí e não belisca, tá bom? Porque você já arranjou confusão no começo com ela, que você tava com frio, abraçou, ficou confuso. Aí, ó, aí, ó. Tá, que pariu. Aí, ó, ó. Você... Outro para me beliscar? Não, não, não belisquei. Não, você só dançou, né? Não, não, tava aqui, ó. Calma aqui. Só pode encostar todo mundo, por favor? Olha só que legal, ó. Trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É bom, né? É gostoso. Você acabou lá com a minha rotina, né? Vai ter volta. E já vai ser hoje ainda. Espirrou. Espirrou de novo. Ixi, deu pau. Joguei no olho aí. Oi, o Jorge. O pessoal Jorge, aqui tava falando. Jorge. Hã? É lagartixa. Ah, desculpa. Agora não significa mais nada também. Você dançou bem, né? Mas era aula de. Hã? Foi diferenciado. Pô, me mal, cara, sua aula. Vocês são família, né? Você conhece
Você conhece um tipo de bumerangue e ela conhece outro. Mas o que eu vou mostrar para vocês é aquele que vai e volta, sabe? Não é o do Instagram, não, tá? Sabe? Uhum. Conhece, né? O bumerangue. Você joga, ele vai e volta, né? Olha só, o pó bumerangue, ó. Caramba, cara. Esse Sunny, cara. Tudo bem? Tudo. A gente tem duas opções aqui. Ou a gente fica conversando a noite inteira, ou você quer dormir. O que você quer? Dormir. Mas não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão. Abre a mão. Eu vou jogar o pó na sua mão, ó. Sua mão tá cheia de pó hipnótico. Esse pó, se você joga no rosto, você dorme. Senão a gente fica conversando a noite inteira. Você que escolhe. Ou você joga no rosto e dorme, ou se a gente fica conversando. Você que escolhe. Posso jogar? Pode, a hora que você quiser. Aê, uma salva de palmas.